Muito bem, de volta com o TVC agora desta segunda-feira, 27 de março, a última semana do mês de março, e o quadro TVC na Rua é onde você aí de casa pode participar comigo, mandando o vídeo, né, sempre na horizontal, que é melhor, da sua reclamação, da sua sugestão. Olha, Zé, aqui no meu bairro tá desse jeito aqui a rua tal. Olha só, manda para nós e nós iremos publicar, mostrar aqui e, claro, buscar aí uma resposta, tentar resolver. Quem mandou para nós esse vídeo aqui foi a Cíntia, lá do Jardim Itamaraty. Olha o terreno no fundo da casa onde ela mora. Ela falou, Israel, lixo doméstico tem de monte. Mato alto, as imagens já dizem por si só. E aí, onde tem mato alto? E o lixo doméstico? Aham, isso mesmo. Inseto e animais peçonhentos. Tem sobrando. Onde fica esse terreno? Lá na rua Rio Branco, 1888. E aí, nós ligamos para a prefeitura, mandamos inclusive o vídeo para a prefeitura, falou, ó, por mais que vocês estão multando, notificando, ainda assim alguns proprietários de terrenos ainda insistem em manter essa situação aqui. Diretor, consegue encher a tela para a gente, por favor? De repente o pessoal de casa não conseguiu. Aí, diretor, obrigado. Olha aí a altura do mato. Ó, gente, ali é o muro. Tá vendo o muro ali, tijolinho? Olha a altura desse mato. O pior assim, ah, não, só um terreno, não, mas o pior é que o pessoal vai lá, o povo sem educação, e joga o lixo doméstico aí como se fosse lixão. Aí não é o lixão, pelo amor de Deus, respeita. Vamos parar com isso, gente. Aí o lixo doméstico, o mato alto, enche de insetos e animais peçonhentos. Ligamos para a prefeitura, falou, onde é que o povo pode reclamar? Anota aí. Ouvidoria Geral, de segunda a sexta-feira, das 7 às 17 horas. Horário de almoço é das 11 às 13. 67-99-213-6400. 67-99-213-6400. Esse é o telefone da Ouvidoria Geral. Pode ligar lá e denunciar o WhatsApp também. Denúncia de terreno sujo. WhatsApp 99275-4326. 99275-4326. WhatsApp e ligação problemas na iluminação pública. De segunda a sexta-feira, das 7 às 17 horas. Tá certo? Quer saber mais? Basta acessar o site da Prefeitura de Três Lagoas, que lá está todos os telefones disponíveis para que você possa também fazer a sua reclamação. Combinado?